O partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. O quadro da bicicleta, ele é verde com preto. Mesclei dois tons de verde. Fiz essa parte aqui com a textura da fibra de carbono, bem rica em detalhe, né? Realizamos a BXT aqui. A parte de cima, usamos pérola de efeito, ó. Só aparece com a luz de sol. O cliente pediu pra gente escrever equipe excelência, que é uma equipe que ele tem lá, né? Você pode ver que conforme sai do ângulo do sol, o efeito some. Realizamos aqui nas costas da bicicleta também, ó, o mesmo efeito, né, ó. Várias coroinhas, que é da logo do pessoal lá. Agora fazer a apresentação do garfo. Agora eu tô aqui fora, né? Ó, é uma pérola de efeito que ela acende durante a noite, entendeu? Aí quase não aparece. Esse aqui é o garfo pronto. Aqui é o garfo pronto, né? A gente realizou com um pigmento aqui, ó, escrevendo BXT, que ele acende durante a noite, beleza? Apaga aí, Fabrício. Ah, esse aqui é como é que ele fica à noite. Entendeu? Fica a letra acesa. Pode ligar aí, Fabrício. Muito legal, né? Orçamento aí, ó. Só chamar no WhatsApp, beleza? Um abraço, amigo.